Corrida do Trabalhador Americana, 25 de abril de 2010. Sistema de entrega, o açaí. Ah, mas na hora que tiver o próximo eu te aviso. Mini troféu para todos os atletas. Suco, tem fruta ali, ó. Obrigado, né? Olá. Suco isotônico. Olá. Kit com frutas. Aqui. Confetagem de provas. E aqui a devolução do chip, onde os atletas recebem a sua camiseta fazendo a troca pelo chip. Prova bem organizada, aparentemente tudo sob controle. Houve a prova de crianças, fraldinhas, pré-mirim, mirim e juvenil. E agora, concluindo com a prova dos adultos. Ô, louco, molequinho. Aqui a tenda de cronometragem, a Corpus Eventos Fit Time. Não está fechado o relógio. Sistema de computadores e aqui ó, cronometragem em tempo real. Número 233 acaba de chegar e o número 194.